Sabe que não acho graça nenhuma nisso. Eu não queria fazer graça, queria fazer você se apressar, já é meio-dia. Você prometeu para Ciri que iria treiná-la. Vá antes que o Vesemir mate ela de tédio com aqueles desenhos. Bom, até mais. Te vejo depois. Tem alguma roupa que não seja preta ou branca? Calcinhas. Bem, achei que a Ciri não se importaria de esperar mais um pouquinho. Nada instrutivo, sem falar que é irracional. Eu não quero ser racional. Aham! Então é para essa direção que o vento sopra. Vá e treine com ela. Depois volte. Isso me dará a chance de me aprontar. De todas as mulheres que conheço, você é a única que faz isso antes de... Você conhece muitas? Qual o problema? Sempre pensei em você. Agora não, Ciri Quasnal. Lilás e groselha, é claro. Geralt, pare de mexer nos meus produtos de beleza. Você está ficando sem suco. Eu sei, você pode trazer mais um pouco depois que terminar de treinar. Esse velho bruxo está dormindo profundamente. E é claro que a Ciri tomou um chá de sumiço. Acho que ela prefere a prática do que a teoria. Hã? O quê? Hora de acordar, mestre. Essas lições são tão tediosas que te fazem dormir também? Droga. Ela estava fazendo uma resenha sobre carniçais e carniçais atrozes. Quis descansar um pouco a vista. Você fez ela ler esse tijolo.
Não é à toa que ela foi embora. Falta requinte ao texto de John DeBrugge, é verdade, mas ele é confiável. Não é como essas asneiras que publicam hoje em dia. Ela está batendo nos pêndulos, não é? Quantas vezes preciso falar para ela? Não treine sozinha, isso só enraiza seus erros. Traga nossa jovem donzela para o pátio inferior. Ela quer praticar? Então é prática que ela terá. Não fique bravo com ela. Por que não? Essa impertinente se recusa a obedecer ordens. Você gosta disso nela. Tudo bem. Acho que também tenho um pouco de culpa. Mas isso tem que terminar. Agora. Matar monstros não deve ser levado na brincadeira. Ciri deve entender isso se quer se tornar uma de nós. Te vejo lá embaixo. Errou. Entendi porque estava ansiosa para praticar. Ataque! Você não está no circo, pirueta. Errou. Mova os pés. Chega. Desça. Salto mortal? O que você acha? Muito bem. Tire a venda. Temos trabalho a fazer. Seus reflexos ainda são lentos. Talvez para um bruxo. Você acha que afogadores ou as estriges vão pegar leve com você porque não passou pelas mutações? Ainda que no seu lugar, eu teria muito mais medo do Vesemir do que qualquer estrige. Desobedecer ordens dele não é nada sábio. Bom, sim, mas aquele livro era um saco. Eu sei. E você sabe que isso não é desculpa. Ai, desculpe. Não acontecerá de novo. É melhor que não aconteça mesmo. O Vesemir disse que se acontecer, ele vai te fazer comer uma tigela de lesmas, cobertas com sal. Eca! Exatamente. Por isso, melhor se comportar. Vem, vamos praticar com os outros lá embaixo. Quer passar pelos muros? Claro. Isso é uma escola de bruxos ou um clube para elfos? Aposto que chegou antes no fundo. Só se você cair. O que te falei sobre a respiração? Pela boca, no mesmo ritmo dos seus passos. Ciri, pode parar. A senhorita tem algo a dizer em sua defesa? Sinto muito, tio Vesemir. Sangue jovem anseia por ação, entendo isso. Mas quando você luta com uma fera, conhecimento vale tanto quanto sua espada de prata. No mínimo, você deve ser capaz de diferenciar um carniçal de um carniçal atroz. Por suas listras, como o felino pantera que habita a Zerricânia, e pela palidez macabra do seu semblante. Quer dizer que leu o capítulo.
Ainda assim, você devia ter perguntado se... Mas você estava dormindo, tio Vesemir. Quer dizer que você fez a leitura. Por que não admitiu logo de cara? Nunca se precipite sobre uma vantagem assim que ela aparecer. Espere até que ela tenha o máximo de efeito. Palavras do tio Vesemir. Olha, aprende rápido. Rápido, mas com malícia. Tudo bem, já conversamos bastante. Geralt, tu ficas comigo, Lambert com a Eskel, Ciri com o boneco. Ai, de novo? Pare de mãe e pegue uma espada. O que você acha? Devemos começar a revisão dos fundamentos ou ir direto para o treino livre? Devemos trabalhar o básico. Até mesmo mestres habilidosos precisam aprimorar os fundamentos. E Ciri mal é uma novata. Saque sua espada, Geralt. Cortes rápidos. Um, dois, três. Golpes fortes agora. Dê tudo o que tem. Nunca trave o cotovelo quando estiver atacando, mocinha. Ah, um. Próximo. Esmi. Posicionamento, Ciri. Mova os pés. Não se esqueça disso. Agora vamos para a defesa. Ciri, está bom. Agora vamos. O ângulo. Vou me defender do quê? Estou lutando contra um boneco idiota. Finja agora e sobreviva no futuro. Revide. Ataque. E contra-ataque. Talvez uma tempestade seja assim. Agora, jovenzinha, para encerrar o dia, aprenderemos os sinais de bruxo. Comecemos com Ken. Ciri, Quen às vezes é chamado de escudo. Ciri, Quen às vezes é chamado de escudo de bruxo. Agora observe com cuidado para ver por quê. Use Igni, Geralt. Quero ver faíscas voando. Viu? Se não fosse o sinal Quen, eu estaria pegando fogo agora. Ard, Geralt. Vamos! Viu aquilo, Ciri? Ard consegue derrubar qualquer um ou... Hora do Axe. Droga, eu odeio essa sensação. Ah, Axel realmente pode atrapalhar sua mente. Irden agora. Mostre pra ela, Geralt. Viu isso, Ciri? Não poderia me mover nem se eu quisesse. Faz uma bomba! Não se preocupe, Ciri. O Ken irá amortecer o golpe. Satisfeito? Certo. Chega. Continue treinando à vontade. Estou velho demais para esta merda. Caramba! Você mostrou quem é que manda, menina. C.
Siri, desça aqui. A diabinha. Assim que ela voltar, vamos colocar ela para polir todas as espadas de Kaer Morhen. Encontrou o capacete? Siri! Garanto que vou encontrar cada espada para você. Mas o quê?